Thank you.
enfrentando a equipe do Família Juventus do Guarulhos. Tadeu, Rocha na cidade linda. Deu Tadeu Rocha. Um jogo pegado, dois times brigadeiros, o time do Tadeu Rocha, brigadeiro, marcador, e o time do Família Juventus, aquele malemolência, muito driblador, mas final é decidida no detalhe, e essa mais uma vez foi no detalhe. Tô aqui, um jogador cracaço também, Amorra, diz aí Amorra, durante o percalço aí do time do Tadeu Rocha durante esse campeonato, qual foi a maior dificuldade do time até aqui? Mano, pra te falar, a dificuldade foi o time. Melhor canhoto encaixar da quebrada, hein? Foda-se, caralho. A melhor dificuldade que a gente teve nessa Copa foi o time encaixar durante anos. Quando o time encaixa, não tem como. A gente é bicampeão da Copa e é isso. É isso. Não teve dificuldade. A dificuldade foi encaixar o time. Quando encaixou, segura, nós vai estar em todas. Esquece que a gente vai chegar em todas. Da hora, é isso aí. Time de amigos, da hora. Diz aí pra mim, quantos gols você fez nesse campeonato? Lembra? Não, sem dizer não. E no final? Na final só um. Só um? Só um? Você viu que é a humildade do cara, né? Não, um que graças a Deus venceu com a vitória e eu consegui ajudar o time a vencer o gol. É isso aí, agora comemorar, churras, ceva. Tudo na conta do Pedrinho. Churras não, que é vegetariano. Salada. É isso aí. Vai, Matheus. Parabéns, Tadeu Rocha, parabéns a Bombar. Vai, Matheus. Sucesso aí pro time.